Que é o seguinte, ó. A gente precisa fazer a troca dessa engrenagem, ó, que vai internamente aqui dentro aqui, ó. Seria a troca da coroa. Por que acontece? Acontece exatamente isso daqui, ó. Tá descendo, ó. E você para ele, ele continua girando o motor, ó. O motor continua girando, ó. Então é essa coroa. Vou apertar pra subir, ó. Você vai ver que eu vou segurar ele com a mão, ó. O motor continua girando interno, só que o eixo não gira, ó. Então tem que fazer abrir, né? Fazer a substituição. Aí já corri lá, já comprei além dela, já comprei um potinho de graxa grafitada. Tá? Já comprei um olhinho pra dar uma lubrificada nas guias lateral. Como tá tudo seco, ó. É isso que prejudica essas engrenagens aí, ó. Tá? Vou tá fazendo, logo mais eu te mostro o restante aí. Que é o seguinte, ó. Eu desmonto ela, ó. Trava ela aqui atrás. Como eu trabalho sozinho, não precisa ninguém ficar segurando aqui, ó. Essa é a engrenagem, ó. Espanou, ó. De lá tá comido, ó. Tem que soltar a porca, trocar e continuar na fazendo a troca aí, ó. A gente dá uma bela lubrificada nela aí. Que é o seguinte, ó. Desmontei todo o eixo, ó. Tá? As peças estão aqui, ó. Ela tem uma sequência exata, tá? Não pode perder, não. Aqui a coroa que eu vou estar trocando, ela tá quebrada aqui, ó. Tá vendo a quebrada? Que eu vou estar trocando ela. Se vocês repararem, ela tem uma cava aqui, ó. Tá vendo? Ela tem uma cavinha ali, ó. Essa cavinha, ela entra certinha nessa... Nesse pino aqui, ó. Tá vendo a cavinha? E aqui também, ó. Quando encaixar, tem que encaixar certinho ali. Aqui eu vou limpar ele, ó. Pra conseguir ver melhor, ó. Dá pra não perder. Caiu aí, perdeu, já era. Não, tá querendo cair ali, ó. Não cai não, fica aí. Eu vou limpar as peças. Depois a gente monta com ela ali, ó. Já troquei, ó. Aqui o segredo, ó, é pegar nessa peça aqui, ó. Alicate pressão. Segurar bem aqui, ó. E vir com a 19 embaixo e apertar, ó. Aí você consegue travar o eixo ali, tá vendo? Já meti graxa, já passei graxa nele aqui tudo, ó. Ele já tá no local. Tá? Melecar bastante. Passar bastante graxa. Tá? A grafitada é a melhor que tem aqui. E aqui dentro também, ó. Como nós temos o eixo aqui dentro, ó. Que aqui não dá pra mostrar, ó. Mas tem um eixo aqui dentro onde ele pega, ó, tá? Tem que passar bastante também. Comprei esse potinho aqui que vai dar certinho. Vou lubrificar bem aqui, ó. Tá? Molequei bem ali dentro no eixo que vai, tá? Ó. Tem um eixo que vai ali no cantinho. E chamar no aperto. Aqui tem que apertar até sangrar mesmo, tá? Ó. Segura com alicate. Nessa bucha, né? Ó. Na bucha. Tá? E chama no aperto. Encaixadinho direto naquelas travinhas. Tá? Vai dar sequência aí. Tá? Você segura com alicate nessa bucha aqui, ó. E aperta a contraporca pra você travar a engrenagem, tá? Agora eu vou montar ele, vou soltar ele aqui, ó, e vou encaixar ele novamente no local aí. Depois eu dou sequência aí. Aqui é o seguinte, ó, já montei, tá? Já coloquei os quatro parafusos novamente. Agora eu vou engraxar aqui o fuso, tá? Vou engraxar as guias laterais, que estão tudo seca. Ah, vou estar passando aqui uma boa lubrificada agora, tá? Dos dois lados. Aqui, ó, passei uma graxinha, tá? Tava até brilhando ali dentro, ali, ó, sem lubrificação nenhuma. Já lubrifiquei aqui com graxa também. E lá de cá também, ó. Já lubrifiquei tudinho. Vou aplicar um WD agora. Tanto no motor como na... Pra dar uma lubrificadinha. Não pode ficar seco do jeito que tava. Que aí quebra mesmo. Esse quando é bom dar uma lubrificadinha aí. Os dois lados, tá? Ó, seco, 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 ó. Passei a graxa, ó. Mas tava muito seco mesmo. Os dois lados aí, ó. Vou jogar aqui um pouquinho só pra... Vamos ver se funciona. Tem que funcionar, né? Zeradinha, nem barulho a máquina faz.
não patina mais, ó, tô segurando, ó, ele não patina mais, ó, pondo força nele mesmo, tá? Vou jogar aqui nessa bucha aqui, aqui também nesses parafusos, aqui também, ó, você vê que tá tudo enferrujando, ó, falta de lubrificação, portão fica no tempo. Vou aproveitar e jogar aqui na fechadura também, já que tá aqui, né? Opa, voou o cano. Beleza? Ó, zeradinho. Segura, ó, tô pondo peso, ó. Tô pondo força do braço, aí o motor não patina, ó. Tá? Virou. Motor zerado agora. Não para no meio nem nada, tá? Belezinha. Motorzinho da piscininha. Troca de engrenagem interna. Beleza? Tá vendo? Lubrifiquei bem, tá vendo? Tá roçando aqui na lateral, porque ele trabalha encostando mesmo. Mas lubrificado, a força já é diferente, né? Não falha, tá? Fechou? Deixa eu dar mais um... um ajuste ali e eu já volto aí na sequência. Sequência no vídeo aí, ó. Tá aí o telefone. 011, né? Vamos lá. Zeradinha. Faz um barulhinho ou outro aí nessas caixas de contrapeso aí, mas é interno. Fechou? Se inscreva no canal aí. Se puder ativar o sininho. Agradecemos aí, fechou? Valeu e até o próximo aí.